Us and Them, é, a guitarra, a introdução, né, de Us and Them é uma introdução longa, que dura muito tempo. Então vou mostrar para vocês primeiro os acordes, depois como ele faz algumas variações do dedilhado. Ele faz muitas variações, né? Eu vou brincar com algumas, mas vamos lá primeiro para os acordes. Então primeiro ele bota esse dedo aqui na casa 7, dedo 3, casa 7, e faz uma pestaninha com o indicador na 5. Então ele vai tocar sempre a ré solta, é o baixo de todos os acordes. Segundo acorde é igual ao primeiro. Ele só arrasta um tom acima, duas casas para cima. Então de 5, 7, vai para 7, 9. Terceiro acorde. Aí ele faz aqui com o dedo do meio, vem para casa 10, o dedo 3 embaixo, aqui na mesma casa 10, cordas 3 e 2, e na mesinha, o indicador vem na casa 9. E o último acorde é um sol aqui, na forma de ré, né? Só que aqui na casa 7. Com dedos 1 e 3, 1 e 2, e o dedo 3 aqui na casa 8. Os nomes aqui eu poderia chamar aqui de um ré com. Nem pensei nos nomes. Um ré com nona, não tem a terça. Aqui poderia ser um mesmo acorde, só que com baixo em ré, é, né? Um mi. Seria um ré com mi, aqui um mi com fá sustenido, também sem a terça, trocando a terça pela nona, aqui e aqui com baixo em ré, né? Mi com nona e baixo em ré, poderia ser um nome que poderia dar para ele. Aqui eu poderia chamar de, é quase que um ré menor normal aqui, né? Só que ele fez essa ré menor com sétima maior. E aqui um sol maior com baixo e ré. Então essa base ele toca na introdução, toca na base de todo o sax, daquele solo de sax e no verso. Exatamente essa sequência. Uma atenção especial aqui que você tem, o último acorde é igual ao primeiro, né? Então ele fica dois tempos aqui. Aí recomeça. Então o último é igual ao primeiro. Então, na verdade, a sequência toda é 1, 2, 3, 4, 5. Aí repete. O mesmo, 1, 2, 3, 4, 5, né? Tempos iguais em cada um. O dedilhado, ele faz umas variações muito legais assim, mas eu acho que é meio improvisado, é meio no feeling, né? Não é uma coisa automática, ele não escreveu esse arranjo, né? Bota a quarta aqui, né? Dedinho aqui na casa 8, né? Então tem algumas variações de dedilhada. Às vezes ele faz assim, ó. Às vezes ele faz assim. Mais caretão, e às vezes é bum, dum, derum, berebum, pererum, né? Mas são muitas variações. Acho que a ideia aqui é a gente pegar a onda que ele fez, aquilo ali, o feeling
e viajar, né? Viajar nesses acordes que são lindos, eu me amarro neles. Queria mostrar pra vocês. Então, tocar uma última vez. Guitarra de Us and Them, Pink Floyd, Dark Side of the Moon. Mencionar também que ele usa uma Strato, né? Aqui eu tô de Les Paul, não tem Strato, então o timbre fica bastante diferente e tem uns efeitos também que dão um toque bem interessante à coisa. Mas com esse daqui já dá para vocês brincarem bastante. Espero que tenham gostado. Qualquer coisa pode mandar um comentário. Um grande abraço!